dia, meninas! Bem-vindas a mais um vídeo aqui no meu canal. Mais um desafio, mais um treino aí pra gente cumprir. E hoje, sextou, né, meninas? E o sextou de hoje, gente, vai ser com um treino mega legal. É um baita desafio, hein? Quero ver todo mundo cobrindo. A gente vai precisar apenas de um cabo de vassoura. Deixa eu pegar o meu aqui, ó. Um cabo de vassoura. Pega a vassoura lá, tira aquela partezinha que fica aqui, sabe? Aquela parte de baixo. É de rosquear, então tira e bora treinar com cabo de vassoura hoje? Vem comigo nessa que o treino tá maravilhoso. Hoje é um treino de HIIT. Também é rapidinho, gente. A gente mata esse treino rapidinho. Super fácil o treino. Todo mundo aí consegue fazer. Tá adaptado. Bora comigo nessa que eu te espero nesse desafio de hoje. Olá, meninas. Eu esqueci de avisar vocês que a gente vai precisar de uma cadeira também, tá? Porque hoje a gente vai ter um agachamento pra fazer, tá? Vou só prender meu cabelo aqui. Vamos começar com um aquecimento bem rapidinho? Bora lá? Começa, ó, deslocando o corpo de um lado pro outro. De um lado pro outro. Bora, mantém aí. 5, 6, 7, 8. Agora, ó, chicão na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oito, mais um. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora chuta lá atrás, ó. Trás, volta. Trás, volta. Trás, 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 trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora traz o pé lá no rumo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ó, o braço. Sobe, um, desce. Sobe, um, desce. Sobe, um, desce. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Empurra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquecimento. Mantém. 5, 6, 7, 8. Aê. Agora a gente vai, ó. Abre, fecha. Abre, fecha. Abre, fecha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Parou? Sobe lá a mão, ó, atrás do joelho. 1, 2, 3, 4. Bruna, meu joelho não chega no cotovelo. Vai até onde você consegue. Você vai só aqui, tá? Trocou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou, só quadril, de um lado pro outro. Só quadril, balança aí. É estranho, né? A gente fica se sentindo envergonhada nesse movimento. Mas é muito importante a gente fazer movimento nessas mobilidades aqui, tá? É muito importante a gente aquecer também. Ai, esse caminhão. Aquecer a mobilidade, quadril, joelhos, tá? Então, ó, rebola aí. A gente tá lubrificando nossas articulações. Junta os pés. Roda o joelho lá na frente, ó. 1, 2, 3. Tudo que a gente faz, o movimento de girar, a gente lubrifica as nossas articulações, tá? Então, fica mais fácil depois de fazer os movimentos. Não corre o risco de se machucar, tá? Afasta as pernas, roda o pé pra fora. Como hoje a gente vai usar bastante ele, roda pra fora, roda pra dentro. Ai, obrigada, caminhão, por ter desligado. O outro pé, roda pra fora. Roda pra dentro. Aê, o braço agora. Roda. Pra fora. 3, 4. Pra dentro. 4, 3, 2, 1. Roda o antebraço. 1, 2, 3, 4. Pra dentro. 4, 3, 2, 1. Os punhos agora. 1, 2, 3, 4. Pra dentro. 4, 3, 2, 1.
Um, pescoço baixo e rodou devagar. Roda pro outro lado. Aê! Junta os pezinhos, alterna a meia ponta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E braço, estique, puxa, estique, puxa. Hoje a gente vai fazer bastante estique e puxa. Aê! Bora pra nossa aula de hoje? Gente, é o seguinte. Pega aí o cabo da vassoura e a gente vai começar com o polichinelo com a vassoura, tá? Bruna, onde eu tenho que pegar na vassoura pra mim saber? Você vai esticar seu braço lá na frente, na direção do ombro, você vai segurar. Agora abre dois dedinhos pra fora, é aqui que você vai segurar, tá? Na direção sempre do peito e o cotovelo nunca lá embaixo, mantenha o cotovelo um pouquinho pra cima. Tá bom? Pra gente ativar o braço também. Bora lá? Vou soltar o cronômetro e a gente vai junto nessa. Vou colocar meu cronômetro aqui. Prepara aí, 10 segundos e a gente vai começar com o polichinelo adaptado, tá? Então, abre e fecha o braço, estica e puxa. Bora lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bruna, assim é muito fácil pra mim. Eu já sou um pouquinho mais avançada, já consigo fazer saltando. Então faz saltando, tá? Se você já consegue fazer saltando, vai saltando. Quem é iniciante, mantém aqui, ó. Não tem problema, tá? Bora lá, mantém. 5, 4, 3, 2, 1. Aê, descansou. Próximo exercício, deixa eu virar aqui que minha folha tá ali anotada. Vai fazer o polissapato, tá? Pela pra trás, sobe, desce, sobe, bora. Desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Olha o pé, vai pra trás. E o braço sobe e desce. Bora, hoje é uma aula pra suar, hein? Quero ver todo mundo pingando. Mantém o ritmo. Bora, Bruna, tá muito fácil. Adiciona o saltinho, tá? Mantém o salto, ó. Bruna, assim é muito difícil, só consigo aqui, mantém aí. Descansou. Respira. Vamos sentar e levantar da cadeira? 2, 1, bora lá. Senta, levanta. Senta, levanta. Bora, mantém. Bruna, pra mim é muito fácil sentar e levantar. Pega a vassoura nas costas, agacha e sobe, tá? Vê qual que é mais fácil pra você, se é na cadeira ou se é agachando natural, normal, tá? Só lembra que o joelho não pode passar a ponta do pé. Aê! Descansou, respira. Próximo exercício. Mega fácil. Eu tô olhando ali, gente, que é onde tá escrito, tá? Segura aqui na frente, roda pra um lado, pro outro. De um lado, pro outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantém aí, bora. Qual foi a corridinha depois? 7, 6, 5, 4, 3, 2. Aê! Muito bem, respira. Próximo exercício. Braço lá na frente. Caminhadinha com estica e puxa. Tá? Bora. Caminhada um pouquinho mais fortinha, tá? Ó, faz um trotezinho. Estica e puxa. Estica e puxa, bora. Mantém. A primeira rodada eu tô mostrando pra vocês duas formas de fazer. Um jeito forte e um jeito leve pra iniciante, tá? Na próxima eu vou fazer tudo iniciante. Bora! Estica e puxa. Estica e puxa. Quem for avançado, corre. Aê! Descansou, respira. Agora, coloca o cabo da vassoura nas costas. Ó, tá vendo os cotovelos? Toca na lateral do quadril, tá? Encaixa na cintura. Lado, o outro. Um lado, o outro. É somente o corpo, tá? Que mexe. Bora. 1, 2,
3. Amanhã, gente, vai acordar todas doloridas laterais. Você vai ver. Deixa aqui nos comentários se não acordou. Bora, ó. Corpo paradinho. Joelho semi-flexionado. Capricha na postura. Bora, de um lado pro outro. Aê! Respira! Recupera aí, bebe uma água e bora para a segunda rodada. Vou voltar meu cronômetro. Respira. 20 segundinhos de intervalo e a gente vai para a próxima rodada, tá? Respira. Tá fácil, né? Quero só ver, hoje são 3 rodadas, tá? Respira, recupera, seca aí, eu já tô suando. Quero ver você. Bora de polichinelo de novo? Segura lá, ó, um pouquinho mais aberto que os ombros. E vai. Abre, fecha. Abre, fecha. Estica e puxa. Estica e puxa. Ó o cabo da vassoura. Bruna, tá muito rápido. Vai no seu ritmo, tá? Quem já consegue fazer saltando, faz saltando. Só toma cuidado pra não machucar o joelho, tá? Quem ainda não consegue, mantém aqui, ó. Tá? Cada um tem a sua intensidade, cada um tem o seu ritmo, cada um tem suas limitações. Respira! Muito bem! Bora de polichinelo? Estica, o pé desce e o outro sobe, ó. Tá? Sobe o braço e desce a perna. Bora! Mantém aí. 1, 2. Olha lá pra frente, não olha pro chão. O braço é aquele movimento de lavar roupa, sabe? Ó, esfrega no tanque. Esfrega no tanque. E o braço e o pé vai indo pra trás. Tá? Mantém. Mantém essa velocidade. Bora lá. Não sobe muito o braço, tá? Sobe até a direção do ombro. Pra gente não lesionar nosso ombro, tá? Aê, descansou. Muito bem. Bora, senta e levanta da cadeira. Prepara aí. 2, 1. Senta e levanta lá. Senta, levanta. Eu vou deixar esse negócio no chão. Senta, levanta. Senta, levanta. Bora, cada um na sua intensidade. São 30 segundinhos hoje. Eu tô boazinha, poxa. Sextou. Bora. Saindo do sedentarismo. Mantém, mantém. Tá acabando, gente. Eu sei que você consegue. Bora. Continua. Aê, descansou. Meu celular tá com pouca bateria. Prepara. Vamos fazer. Gira o tronco. Segura aqui. Pertinho do peito. Roda lá de um lado pro outro. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantém, mantém. Bora, gira de um lado pro outro. Continua aí. Tá acabando. Ih, tá passando picolé na minha rua aí. Sai fora. Eu não quero picolé, não. Tô focada. 4, 3, 2. Aê! Muito bem. Bora de corridinha. Corridinha, estica e puxa. Prepara aí. 2, 1. Saiu, bora. Estica e puxa. Caminhada com o braço. Aqui a gente está trabalhando o nosso corpo todo. Então capricha. Se você já consegue acelerar a corridinha, acelera aí, ó. Vai no seu gás, tá? Mas lembra que a gente ainda tem a última rodada para finalizar. Bora. Mantém. Sextou. Estica e puxa. Bora. Aê, descansou? Cabo da vassoura nas costas pra manter a postura. Afasta as pernas e, ó, toca a lateral. Tá? Bora, valendo. 1, 2, 3, 4, 5. Contrai esse abdômen, mulher. Não deixa ele solto. Olha a postura. A nossa coluna agora, ela tá agradecendo porque a gente tá deixando ela retinha. Estamos mantendo uma postura. Bora! Amanhã vai acordar todo mundo com dor na cintura. Sabe o que eu acho, né? É pouco passar
Minha mãe fala. Bora, mantém. Aê, descansou, respira. 20 segundinhos de intervalo. Respira, bebe uma água. E vamos para a última rodada? Hã? Respira aí, deixa eu voltar aqui. Bora. Respirou. Última rodada, vamos fazer caprichado? Vamos acelerar só mais um pouquinho pra gente suar e finalizar com chave de ouro? Então bora comigo nessa. Pega aí sua cabo da vassoura e vamos de polichinelo, um pouquinho mais rápido. Eu sei que você aguenta, gente. É 30 segundinhos pra uma vida de felicidade. Bora lá. Estica e puxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora. Mantém. Esse ritmo. Vai, você aguenta. Puxa o ar pelo nariz e solta pela boca. Bora! Puxa e solta. Puxa e solta o ar. Mantém, mantém, mantém rápido. Bora! Tá acabando, sim, você consegue. Aê! Respira! Respirou. Pé lá na frente. Estica e desce, tá? Bora lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, acelera. Bora! Ó o braço. Sobe, desce. Sobe, desce. Sobe, desce. Vamos fazer de frente. Bora, esfrega essa roupa aí! Vamos lavar a roupa, a última rodada! Capricha, vai! Tá acabando! Não deixe o braço subir muito. Descansa. Senta e levanta. Nananina, não. Bora. Aqui. Atrás, nas costas. Olha a postura. Agacha até onde você consegue. Se você só consegue aqui, fica aqui. Se você consegue agachar mais, agacha mais. Bora. Só lembra que o joelho não pode passar a ponta do pé. Bora. Agacha aí onde você consegue. Mantém a postura. Última rodada. Mantém. Não deixa o joelho passar. Joga a bunda lá pra trás. Descansou. Pezinho aqui na frente. E a gente vai girar de um lado pro outro, tá? Respira. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, roda. Tira de um lado pro outro. Mantém, mantém. Deixa o abdômen contraído. Vamos trabalhar a cintura. Vamos ficar cinturadas. Vamos. Bora. De um lado pro outro. De um lado pro outro. Isso. Mantém, ó. Mantém. Aê. Descansa. Corridinha, estica e puxa para finalizar. Prepara aí. Respira, puxa o ar. Pensa assim, eu sou capaz, eu consigo. Bora, corridinha. Bruna, tá muito pesado, mantém a caminhada. Tá? Bora, mas eu sei que você consegue. Eu sei, gente, tá acabando, é um minutinho. Bora. Penúltimo exercício já, não desiste agora. Você chegou até aqui. Por que que você vai parar? Bora! Força! Depois que acabar isso aqui, a sua sensação de treino feito vai ser maravilhosa. Não desiste! Aê! Pezinho aqui atrás. Puxa o ar. Respira. Você consegue. Bora lá. Cintura. De um lado pro outro. De um lado pro outro. Bora! 1, 2, 3, 4. 5, 6, a gente já tá ofegante, né? É normal, tá? Puxa o ar e solta com o nariz. Puxa e solta. Puxa, solta. Puxa, solta. Tá? Bora, mas mantém, tá acabando, tá acabando. Prometo! Bora! 2, 1, aê! Treino de hoje feito! Obrigada, meninas, quem participou. Se você achou que o treino tá fácil, quer se desafiar mais? Deixa eu parar aqui, calma aí.
Quer se desafiar mais? Faz o seguinte, volta esse vídeo e faz mais uma dessas três rodadas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, tenham se divertido, tenham suado. O desafio de hoje, de sexta-feira, tá? O desafio vai ser a gente tomar um banho após esse treino, tá? E passar creme hidratante. Pode ser o creme hidratante mais vagabundinho que você tiver, aquele mais barato do mercado, tá? Mas eu quero que você tome um banho de creme, passa bastante creme no corpo. Porque além de a gente tratar o nosso corpo com a água, a gente também precisa tratar a nossa pele, tá? É super importante. Então, terminou de tomar um banho, passa um creme hidratante, faz uma massagem no seu corpo, faz se amando, agradecendo todas as partes do corpo que você tem, tá? Que o corpo sente isso, você se sente melhor também e vai passar também o resto do dia cheirosa, né? E hidratada por fora também. Então, bebam água, comam frutas e lembre de passar o creme hidratante no corpo. Assim a gente previne o aparecimento de estrias, pele ressecada, coceira, tá? Se hidratem o corpo também. Pode ser qualquer creme, não precisa ser aqueles cremes caros. Pode ser o creme mais barato que você tiver. O importante é se hidratar, tá bom? Muito obrigada pela aula de hoje. Espero vocês segunda-feira, 7 horas da manhã, com mais um treino divertido. E ó, segunda semana de treino vai ser um pouquinho mais desafiadora, tá bom? E a gente volta com mais treinos por aí, mais desafios pra gente ir cumprindo durante a semana, tá? Se você fez o desafio, me marca lá no Instagram, tira uma foto suado, então tira uma foto com o creme que você tá usando, me marca lá, @burromão, que eu vou ficar muito feliz de te ver fazendo os desafios, ver que você tá cumprindo as metas, né, que eu tô dando aqui pra vocês, tá bom? Um big beijo e até a próxima aula. Tchau! Ah, não se esquece, se inscreve no canal, curte esse vídeo e deixa um comentário aqui pra mim, fala qual foi o seu nível de dificuldade. De 1 a 10, de 0 a 10, na verdade, tá? Aqui tá a tabela, dá uma pausa aí, vê como você se sentiu e deixa aqui nos comentários, porque assim eu consigo montar mais aulas legais pra nossa semana, tá bom? Um beijo e até segunda-feira! Tchau, beijo!